pesquisa realizada pela Secretaria de Cultura e Turismo durante o OIHD São Paulo de Surf obteve resultados excelentes para São Sebastião. Juqueí, Camburi, Boiçucanga, Maresias e Paúba tiveram uma taxa de ocupação em seus hotéis e pousadas de mais de 50%. A parceria entre a Prefeitura e a sociedade civil organizada tem sido excelente para Maresias. Nós estamos evoluindo muito nesse último ano, principalmente com foco esportivo. Todos os eventos esportivos que a gente está conseguindo trazer para cá tem sido um público ótimo e tem tido uma ocupação muito boa. Então nós vamos ser sempre parceiros. Os eventos esportivos têm uma grande capacidade de fomentar o turismo. Por determinação do prefeito Hernani, a Secretaria de Esportes, a Secretaria de Cultura e Turismo vem trabalhando de forma integrada para cada vez mais atrair esse tipo de eventos para São Sebastião e, com isso, gerar renda, fomentar o turismo e divulgar a marca de São Sebastião em todo o Brasil e internacionalmente. Prefeitura de São Sebastião, construindo uma cidade melhor.